Oi, gente! Hoje eu vou compartilhar a minha sexta-feira com vocês. Agora, como vocês estavam vendo aí, eu tava só dando uma ajeitada aqui, dando uma retocada na maquiagem. Eu costumo me arrumar assim que eu me acordo. Eu costumo me arrumar assim que eu acordo. Só que já se passaram algumas horinhas e agora eu tava aqui só retocando a maquiagem porque eu vou gravar um Reels agora. Aproveitar que o Biel ainda tá dormindo e ainda não deu a hora de preparar o almoço. Então vou aproveitar que eu tive esse tempo livre aqui pra fazer essa gravação desse Reels e também a gravação desse vlog, né? Já comecei aí a gravar. Então hoje eu vou compartilhar um pouco aí do meu dia com vocês. E como eu sempre falo, minha rotina às vezes é imprevisível, né? Por causa do meu trabalho, que sempre tem coisas diferentes. Mas tem algumas coisas que não mudam, né? Algumas coisas são bem, né? Tipo, sempre é do mesmo jeito. Por exemplo, as sonecas do Biel, preparar o almoço, enfim. Algumas coisas assim que sempre tem. Mas hoje eu tenho que gravar algumas coisinhas, gravar esse vlog. E mais tarde, minha mãe e eu vamos em algumas lojas pra eu olhar vestido de festa, vestido de madrinha de casamento. Minha cunhada vai casar. Falta, acho que menos de um mês pro casamento e eu ainda não olhei o vestido. E eu queria muito encontrar um vestido pronto, pra ser mais prático, né, só alugar e tal. Mas é sempre muito difícil, né, eu vou ver se eu encontro, assim, algum que eu gosto, que faça o meu estilo e que seja da cor que a noiva pediu. Mas não estou com grandes esperanças, por isso eu já vou até ver se eu tiro um tempinho hoje pra já pensar num modelo, tipo, um modelo de vestido que eu gostaria de fazer, porque aí se eu não encontrar um vestido pronto, eu já mando fazer hoje também pra já, sabe, tirar essa tarefa da minha lista de encontrar o vestido de madrinha. Então eu decidi gravar o vlog também pra poder compartilhar com vocês essa minha saga. Vamos ver se vai ser fácil, se vai ser difícil. Vou compartilhando tudo com vocês. E bora lá, agora eu vou gravar o Reels. Vou posicionar tudo aqui e bora. Não importa onde ele esteja escondido ou quem o estiver guardando, ou como ele estiver disfarçado. É, rápido! Só há uma maneira no mundo inteiro para salvar um morango vermelho maduro de um urso esfomeado. É, corte-o em dois. Divida a metade comigo e nós dois vamos comê-lo todinho. Pronto, este é um morango vermelho maduro que o grande urso esfomeado jamais comerá. Era uma topeira que adorava etiquetar as coisas. Todos os tipos de coisas. Qualquer coisa mesmo. Rotular as coisas era o que ele mais gostava de fazer. Certo dia, Bob encontrou algo estranho em seu caminho. O que será isso? Ele pensou. Ele apalpou aquela coisa com cuidado e colou uma etiqueta. E outra. E depois muitas outras, mas ele ainda não sabia o que era aquilo. De repente, a enorme coisa escamosa se esticou e deu um terrível bocado. Não me coma! Gritou a topeira enquanto se escondia. Mas a coisa escamosa apenas rolou para o lado e voltou a dormir. Thank you.
Nossa! Que delícia de soneca, amor! Boa tarde! Ai, mamãe, eu acabei de acordar. Bom, gente, estava eu aqui lanchando, Bielzinho acordou. Já tava imaginando que ele ia acordar por agora, porque já tinha umas quase 2 horas que ele tava dormindo. E agora ele tá ali brincando, vou esperar um pouquinho pra dar o lanche dele, porque se eu tento dar assim que ele acorda, parece que ele ainda fica meio sem fome, sabe? Eu vou deixar ele brincando um pouquinho. Enquanto isso, eu queria bater um papo com vocês. Primeiro, né, que o vlog foi assim, tipo, eu pulei algumas horas, né? Mas é porque aquela hora que eu falei que eu tinha que gravar um Reels, logo depois, a minha cunhada, Paula, que inclusive tá com um canal no YouTube, eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição, de indicação pra vocês. Saúde! Que eu acho que muitos de vocês vão se identificar também. E aí, ela veio aqui, porque ela tá morando em Brasília, né? Daí eles vieram aqui pra Unaí, tinha muito tempo que eu não via ela. Aí veio ela e o noivo dela. Aí ela chegou mais ou menos aquela hora, e logo eu fui preparar o almoço. Daí eles ficaram aqui com o Bielzinho e tudo. E eu fui fazer o almoço. A gente almoçou. E assim, gente, eu não consegui gravar. Eu acho que eu até esqueci do vlog. Não gravei nada, nada mesmo. Mas eu fiquei nessa função, né? Fui fazer o almoço, a gente ficou conversando. E aí, depois do almoço, eu fiz aquela minha rotina de sempre, né, tomar um cafezinho, leitura. Aí passou um tempo, eu coloquei o Biel na segunda soneca dele. Depois eu ainda fui resolver algumas coisas de trabalho, fui postar algumas coisas, enfim. Então só fui aparecer aqui agora. Mas a rotina, assim, foi aquilo que vocês já conhecem, né, exceto essa visita que a gente recebeu, mas eu acabei nem conseguindo gravar. Vou aproveitar que o Biel tá ali brincando pra bater um papo aqui rapidinho com vocês. Seguinte, eu tava aqui lanchando, né, e esses dias pra trás eu comentei num dos vlogs aqui do canal que eu tava, né, fazendo uma dieta, que eu tô fazendo uma dieta, melhorando minha alimentação. E eu comentei com vocês uma vitória, né, uma conquista, que foi uma saia que eu gosto muito, que tinha muito tempo que ela não servia, e aí ela voltou a servir. E eu comentei com vocês que eu ainda nem tinha voltado na nutricionista, mas eu já tava vendo os resultados e tava muito feliz e tal. E aí eu falei com vocês que quando eu voltasse na nutricionista, inclusive a Daisy, admiro muito o trabalho dela, ela já me atende há bastante tempo, há anos inclusive, desde 2016, 2015, não lembro. E ela sempre me ajuda muito. E aí eu voltei nela essa semana, e eu falei que ia compartilhar com vocês os resultados, né, se tinha dado certo, enfim. E realmente, assim, os resultados foram melhores do que a gente imaginava. Eu falei com ela, falei: Daisy, eu quero metas, eu funciono assim com metas, se você deixar em aberto eu vou ficar perdida e não vou seguir a dieta à risca não, porque eu não vou ter um parâmetro, sabe? Eu sou assim, eu gosto de ter uma meta porque eu consigo, eu fico focada, eu penso: não, eu preciso alcançar aquele objetivo. E se deixa sem meta, eu meio que não consigo ter muito parâmetro se foi bom, se não foi, se a gente tava indo no caminho certo, sabe? Então até fica uma dica aí pra vocês. Tudo que vocês forem fazer, alinhem uma expectativa, sabe? Seja dieta, seja um projeto, qualquer coisa. É legal você colocar pequenas metas, alinhar algumas expectativas pra você saber se deu certo, se você tá no caminho certo, enfim. E a gente tinha colocado como meta perder 5 centímetros de abdômen. Ela falou assim: ó, é muito, assim, é uma diferença significativa, mas se você seguir esse plano alimentar aqui que eu tô te passando, com certeza você vai conseguir esse resultado. E o plano que ela me passou foi super tranquilo pra mim, assim. Eu falei pra ela várias coisas que eu não gostava, que eu tinha dificuldade. Claro que eu tava, assim, super disposta a comer que eu não gosto, né? Porque dieta é assim mesmo, né? No sentido de que, ah, eu gosto de comer biscoito, pão e doces, enfim. A gente não deve fazer só o que a gente gosta, só o que é prazeroso, né? Mas eu falei com ela algumas coisas que eu tinha dificuldade, né? Que a minha rotina é corrida, que eu tinha dificuldade de preparar refeições muito elaboradas. Por exemplo, lanche, café da manhã, eu falei com ela que eu queria coisas mais práticas. Então ela me passou um plano alimentar, assim, bem tranquilo. E ela sabe também que eu amamento, né? Então ela pensou numa dieta que eu não ia ficar com fome, né? Mas que, pelo contrário, eu conseguisse ficar muito bem saciada. E foi algo que me surpreendeu demais, porque antes eu ficava com fome muito rápido. E aí a desculpa era aquela, né? Ah, é porque eu tô amamentando, é porque minha vida é muito corrida, com bebê, não sei o quê. A gente acaba sentindo mais fome e tudo. Só que, assim, com essa dieta que ela me passou, gente, eu não sentia fome na hora do lanche, assim. Porque é uma alimentação mais low carb. Então tem bastante proteína, tem gordura boa que ajuda na saciedade, na saúde ali do corpo. Enfim, é uma dieta assim mais voltada pra low carb. Então me deu muita saciedade. E aí eu vi que essa fome que eu sentia toda hora não era bem fome. Na verdade era fome, mas era porque eu não tava me alimentando do jeito certo, né? Porque é aquele... vira um ciclo vicioso. Quanto mais açúcar, quanto mais carboidrato...
Quanto mais carboidrato você come, mais fome você sente. Mais o seu corpo quer isso, né? Né, Biel? Inclusive, você quer lanchar, né? Fica aqui um pouquinho com a mamãe. Conta pras titias do YouTube. Você tá formando cachinhos. Eu vou fazer o lanchinho dele. Deixa eu só terminar o raciocínio aqui, filho. Pode ser? Mas enfim, resumo, né, de tudo. A gente tinha colocado como meta aí esses 5 centímetros. E no final das contas, eu perdi 8 centímetros de abdômen. Eu fiquei muito feliz. Eu até comentei ali no Instagram agora, né? Feliz tanto pela minha aparência, né? Porque era algo que eu queria muito. Eu queria perder esses quilinhos. Eu não tava me sentindo bem, né? Do jeito que eu tava. E feliz pela minha saúde, pela minha disposição, que eu já senti uma diferença, assim, estrondosa, de verdade. Eu tava me sentindo muito mal, assim, sabe? Sabe quando você sente que o que você tá comendo não tá te fazendo bem? Eu tava desse jeito. E eu vi muita diferença, assim, na minha disposição. Enfim, me ajudou muito. E, principalmente, por estar conseguindo me vencer nas pequenas coisas, né? Claro que eu falei sobre isso num outro vlog, que inclusive eu vou deixar o link aí pra vocês também, de que é impossível conseguir tudo sozinha, né? De que se não fosse ajuda, né, da Daisy, de ter esse acompanhamento, que pra mim é algo essencial, né? Pra mim me ajuda muito ter esse acompanhamento, não estar sozinha nesse sentido, mas de também contar com a ajuda de Deus, né? Eu falei sobre isso no outro vlog, que pra gente se vencer nessas pequenas batalhas do dia a dia, a gente não pode querer fazer tudo sozinha, né? Achar que com as nossas próprias forças a gente vai conseguir tudo. Fiquei muito feliz por isso, sabe? De estar conseguindo me vencer nessas pequenas coisas, mas eu sei que o mérito não é meu. Claro que a gente faz a nossa parte, mas até pra eu conseguir fazer a minha parte, eu preciso desse auxílio, sabe? Então eu tô muito feliz mesmo. E, enfim, dizer pra vocês, né? Se vocês quiserem, eu posso falar mais, né? Tentar mostrar mais a minha nova alimentação, mas não tem muito segredo, é simples. É focar mais em carboidratos. Ó, focar mais em carboidrato não. Focar mais em proteínas. Cortei suco, refrigerante. Mesmo que seja suco sem açúcar, não tô tomando. Cortei tudo. Tô tomando água com gás, que eu gosto bastante. Café sem açúcar. Claro que com o passar do tempo, a gente vai liberando algumas coisas, né? Por exemplo, essa panqueca de banana que eu tô comendo aqui, eu não tava comendo ela antes, mas no começo aí, né? Nos primeiros dias. Porque a banana, principalmente pela manhã, tem aquele negócio, né, da insulina, da glicose, sei lá como é. Que aí acaba tendo aquele pico e depois a gente sente mais fome. Eu não sei explicar, desde que sabem, aí vocês vão lá no Instagram dela pra ver. Mas a gente não tava, eu não tava comendo fruta, né, pela manhã, mas agora a gente já colocou, né? Então ela vai adaptando o plano alimentar de acordo com as mudanças do corpo, de acordo com as minhas necessidades. Então claro que com o tempo a alimentação vai sendo cada vez mais flexível, mas eu tava super aberta e disposta, né, a ter uma mudança mais firme, assim, no começo, porque eu precisava muito ter essa mudança, sabe, mudar um pouco, aprender a me controlar em algumas coisas. Então foi muito, muito bom, tem sido muito bom. Enfim, só compartilhar mesmo essa alegria, essa pequena vitória com vocês. E vambora, né? Ainda tem algumas coisas aí que eu quero melhorar, eu quero diminuir meu percentual de gordura, então eu quero ver se eu volto a me exercitar, que é algo que eu preciso. Então vamos aos poucos, né? Como eu sempre falo com vocês, é aquela enorme soma de muitos poucos, então é isso. Agora é o lanche do Biel. Mamãe falou da comidinha dela, da dieta dela, do lanche dela. Agora é o lanche do Biel. Vamos fazer o lanche dele. Pro lanchinho do Biel, vou fazer um mingau. Eu já falei desse mingau outras vezes, né, eu acho. Ele ama, gente, é incrível. É um mingau de aveia com banana. Aí pra dar textura, assim, né, pra engrossar, eu coloco um pouquinho do pozinho de fórmula e água. E misturo. Às vezes eu adiciono cacau 100%, mas hoje eu vou fazer sem cacau. Geralmente esse mingauzinho, assim, quando eu ia fazer pra mim, né, eu botava leite normal, leite de vaca. Aí pra ele eu coloco fórmula. Eu vi essa receita em alguns Instagrams de mães, assim. Dá pra fazer com várias frutas. Eu já fiz com mamão. Ficou bom também, ele gostou. Fiz com abacate. Muita gente faz com maçã.
Hoje é sábado, eu e o Bielzinho estamos dando início ao vlog de sábado da mamãe, né, Bielzinho? Ele tá comendo um controlezinho, acabamos de sair da missa, agora estamos brincando com a câmera aqui, né? E a mamãe fazendo seu cafezinho. Nego. Oi. É eu? É. Oi, vlog. Não falei mais nada com vocês, né? A gente só se falou ontem, aquela hora do lanche. Eu acho que foi isso. E depois, enfim, acabei não falando mais nada, né? Ontem, na hora do lanche, eu falei sobre a dieta. E ontem, quando eu comecei esse vlog, eu comentei com vocês que à tarde eu iria olhar vestido, né? De madrinha e tal. E que eu iria compartilhar com vocês. Só que assim, gente, sendo muito sincera. Primeiro, eu esqueci. E segundo, eu acho que eu esqueci porque nem ia ter o que gravar também. Tipo assim, eu não achei muito vestido. Eu experimentei um só. Então não ia ter muito o que mostrar. Tipo, ah, provando vestidos. A ideia era essa, sabe? Provar vários vestidos e ir mostrando pra vocês. Mas eu consegui experimentar um só, porque eu só achei um que fosse mais ou menos da cor que tem que ser. É que tivesse um modelo que eu gostasse. Eu acho sempre bem difícil achar vestido de festa, porque a maioria tem muito decote, muita fenda, ou um modelo que eu não me identifico, ou então a cor não é a cor que tem que ser. Enfim, eu acho sempre muito difícil. Mas eu tava super disposta a encontrar, sabe? Assim, eu pensei, não, eu vou tentar não ser muito exigente. E ao mesmo tempo pensando assim, que muitos... Peraí que tá meio... Tá dando um reflexo aqui, né? Muito vestido, dá pra fazer ajuste, então eu fui disposta a fazer ajuste se fosse necessário. Mas ainda assim, eu não encontrei nenhum assim que eu gostasse 100%, sabe? Teve um que eu gostei muito, que ele é inclusive idêntico a um vestido que eu usei como madrinha de casamento no casamento da Duda e do Luiz Fábio, um casal de amigos nossos. Eu amo esse modelo desse vestido. Foi um vestido azul claro, sabe? Azul bebê. Só que eu achei ele na cor que vai ser, né? O vestido das madrinhas. Tanto que a moça que mandou fazer esse vestido que eu experimentei ontem, né, que é o modelo igual, ela realmente pegou a foto do meu e levou lá nesse ateliê, né, é o mesmo ateliê que eu fiz o vestido azul, daí ela foi lá e pediu o mesmo modelo, né, e nossa, a hora que eu vi eu fiquei super feliz, né, só que assim, a hora que eu experimentei, eu gostei do modelo, só que a cor não tá tão assim na cor, sabe, mas eu pensei, beleza, pode ser que eu use esse mesmo e tal, só que eu falei, não, eu vou dar uma pesquisada na internet antes de definir mesmo, que até então eu não tinha olhado na internet, eu tava querendo achar presencial aqui mesmo, gente, eis que eu achei um vestido belíssimo, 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 belíssimo. É tipo assim, é um modelo muito parecido. Nossa, gente, minha maquiagem tá toda zoada. Eu vou me maquiando aqui, conversando junto com vocês, porque eu preciso gravar um negócio daqui a pouco. Então já vou retocando, conversando com vocês. É um modelo muito, assim, bem no estilo de um modelo que eu ia fazer se eu fosse mandar fazer. Porque assim, a ideia era achar um vestido. Se eu não achasse, eu iria mandar fazer. Só que aí nesse ateliê que eu fui, na verdade eu fui em vários, né? Mas no que eu costumo mandar fazer, ela já não tinha mais vaga, gente. Porque o casamento é pra daqui menos de um mês. E aí eu fiquei assim bem, poxa, então eu preciso achar um vestido pronto, né? Aí eu fui pra internet e eu achei um maravilhoso de uma marca assim super confiável, sabe? É uma marca bem conhecida. Conhecida assim, né? Eu não conhecia. Mas eu vi que é uma marca assim bem confiável mesmo. Depois eu entrei no Instagram deles e tudo. O preço ficou bem mais salgado do que se eu fosse mandar fazer ou alugar. Só que
O vestido, gente, é realmente belíssimo, assim, é muito bonito. E é um vestido que eu consigo usar ele outras vezes, sabe, tranquilamente. Porque ele tem um modelo diferente, um modelo, assim, bem estiloso. Eu quero ver se eu gravo o vlog, né, no dia do casamento, vai ser aproximadamente daqui a um mês. Quero ver se eu gravo o vlog, mostro pra vocês e tal. Então eu não vou mostrar o vestido agora, né, vou esperar, depois eu mostrar pra vocês. Até porque eu nem sei se vai dar certo, né, gente. A gente comprou pela internet, vamos ver, né, na hora que experimentar. Mas qualquer coisa eu faço um ajuste aqui com alguma costureira. Mas enfim, o que eu tava falando é um vestido, eu com certeza vou conseguir usar ele outras vezes, sabe? Tem um modelo bonito, uma modelagem assim diferente, mas ele é todo liso, todo na cor que a noiva pediu, né? Que a Paula pediu. E é uma cor assim bem fácil de usar, então se tudo der certo, assim, como eu falei, saiu mais caro, mas eu acho que vai valer bem a pena. Eu fiquei muito feliz, muito satisfeita a hora que eu encontrei esse vestido. Foi, sabe assim, quando você olha o vestido e fala, nossa, que vestido, sabe? Fiquei muito feliz. E agora eu estou curiosa pra ele chegar, até pedir por Sedex, porque eu quero experimentar logo, né? Porque vai que não dá certo, se não der certo eu preciso mandar ajustar. E assim, não tem opção, ele tem que dar certo, entendeu? Tipo, ele tem que dar certo. Mas eu falo assim, se precisar fazer algum ajuste ou fazer alguma troca, né? Ainda dá tempo. Essa foi a saga do vestido. E aí, no dia do casamento, se der, eu registro pra vocês como que vai ser, como que vai ficar a produção. Eu tento, no mínimo, tirar fotos, né? Pra postar lá no Instagram. Mas tinha tanto tempo que... Na verdade, eu ia falar que tinha muito tempo que eu não era madrinha de casamento, mas na verdade eu fui madrinha de casamento da minha irmã, né? No começo desse ano. Mas é que casamento é um negócio que acontece... Não acontece com tanta frequência. Pelo menos eu não vou em tantos casamentos. E aí eu fico assim, toda empolgada, sabe? Ontem a Paula tava aqui, a gente ficou conversando. Eu amo conversar com noivas e perguntar como andam as coisas. Eu fico bem feliz, sabe? Aí eu tô toda nessa empolgação. Gente, compramos também uma roupinha pro Biel, que se der certo, também comprei na internet, não sei, né, se der certo, vai ficar muito fofinho, muito, muito, muito fofinho. Mas é isso, agora eu vou gravar uma aula pro Clube da Autoestima. Hoje eu nem mostrei muito pra vocês, né, mas é porque pela manhã eu tava num recolhimento, num encontro pra mulheres, e aí eu fiquei a manhã toda. O Gabriel ficou aqui com o Bielzinho, inclusive cadê eles, né, Bielzinho tá na soneca da tarde, Gabriel foi cortar o cabelo, que já tava assim, passando a hora, eu sempre fico no pé dele. Mulheres, vocês também são assim, com os maridos, gente, ele enrola demais pra cortar o cabelo, tem que ficar no pé dele, pra cortar cabelo, pra fazer barba. Aí ele foi agora, pela manhã ele ficou aqui com o Bielzinho e eu tava nesse recolhimento, nesse encontro. E aí por isso eu nem gravei nada pra vocês hoje, depois a gente foi almoçar na minha sogra. Então eu só parei aqui assim, agora, sabe? Nossa, tá bem ruim essa luz, gente, tá oscilando toda hora. Pera aí, eu tô contra a luz, né? Que youtuber é essa que grava contra a luz, gente? Mas é isso, o guarda-roupa do Gabriel é todo neutro, né? Só marrom, cinza, preto, branco. Agora eu vou ajeitar aqui o cenário pra gravar essa aula pro clube. Normalmente no sábado eu não gravo, não faço muita coisa, a não ser que seja vlog, né? Mas assim, aulas, essas coisas assim, esses conteúdos mais específicos, eu não costumo gravar no sábado. Sábado eu gosto de ficar mais por conta de descansar. Só que a gente tá fazendo um novo cronograma de conteúdos, de gestão, de organização da equipe da Apenas Dando no geral, é que a gente tá organizando, assim, o fluxo das tarefas. E aí, geralmente, as tarefas que ficam pendentes ao longo da semana, que eu não consigo fazer, a gente tenta colocar pelo menos uma delas no sábado. Então, essa semana eu tinha que ter gravado essa aula, né? Aconteceram imprevistos, não consegui. Aí a gente joga pro sábado, que é um dia livre, e que aí, se der, eu gravo. Então, hoje vai dar. Vou organizar tudo aqui e gravar esta aula. E estou com esse vestido que toda vez que eu uso ele, vocês gostam, né? Comprei ele na Zara. É uma chemise de crepe, muito confortável. Estou descalço, mas eu tava com a sapatilha bege. E é isso, agora eu vou organizar aqui, preparar o cenário e gravar essa aula. Ah, esse brinco maravilhoso, gente. Vocês estão vendo essa flor? Tô amando brinco assim, de flor. Eu mostrei num vlog, né? Um vlog que eu mostrei comprando acessórios. É isso, chega de enrola aqui e vamos ajeitar para gravar esta aula. Gente, chega final do dia, eu já fico assim, ó. A maquiagem já foi embora, o penteado já tá uma bagunça. Oi? Depois daquela hora que eu mostrei, que eu filmei pra vocês. Acho que a última coisa que eu gravei aí pra vocês foi falando que eu ia gravar uma aula. Aí eu gravei a aula pro clube. Aí assim que eu tava terminando, o Bielzinho acordou. Aí o Gabriel deu o lanche pra ele. Aí eu fui organizar uns trem aqui. E nós fomos na casa da minha cunhada, outra cunhada, a Mari, que está grávida. Nós fomos lá ver ela, nossa afilhada, que ainda não vimos, né? Tá na barriga, no caso. A gente foi lá. Lá eu não filmei nada. Gente, eu tenho dificuldade quando eu tô gravando vlog de gravar nos outros lugares, assim, eu esqueço. Eu só gravei o pôr do sol lá, que tava muito
muito bonito. Aí eu filmei pra colocar aqui no vlog. Vou colocar agora. E eu já vou encerrar esse vlog, que eu tô assim já com sono. A gente comeu aqui pizza e agora eu vou tomar um banho. E é isso, esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários o que vocês mais gostaram de acompanhar nesse vlog de hoje. Se inscrevam para acompanharem os próximos. E é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!